Ok, então. Eu acho que eu vou ficar sentado por um tempo. Ou não. Isso dói cada vez mais. Hã? Quê? Porque eu não... Vai lá! Oh, Sans! Aí está você. É bom que você finalmente apareceu. Sans, você está bem. Caiu um pouco duro. Sim, eu estou bem. O chão amorteceu a queda. Acho que dá pra se dizer que eu estou tendo uma quedinha por alguém. Pra alguém que está com uma quedinha, você está terrivelmente atrasado hoje. Sem atalhos? Nah, eu fui pela rota da ciência. Fiz algumas paradas, peguei algumas coisas que talvez você precise. Enfim, coisas mais interessantes. O que tem aí? Coragem líquida. O quê? Antes das 5 da tarde? Ha! Ha! Você sabe o que eu quis dizer. Então, alguma razão pra você estar encarando a amostra de bravura? Ela te ofendeu? Não, eu estava esperando uma revelação. Mas em vez disso, eu recebi uma enxaqueca. Caramba! Bom, aqui tá um pouco do seu café pra sua... enxaqueca ou algo assim. Obrigado, isso ajuda. Então, já que você recebeu sua cafeína, o que tem pra mim? Que tal você fazer um dos seus pit stops primeiro? Eu presumo que você verificou os outros projetos. Bom, a Alphys finalmente fez o extrator. Ela projetou e o fez funcionar. Os outros times continuam não reportando problemas com os deles. Também parece que você tem... a alma da bravura. Então isso quer dizer que nós temos todas as 7 rodando. Então? Nos chame de massa, eu acho, porque estamos no rolo. Ah, isso é uma ótima notícia. Eu vou ter que checar os resultados dela mais tarde. Eu estava curioso sobre as modificações que ela optou por usar. Você sente que algo está muito errado. Quê? Sam? Você está bem quieto? Ah! O quê? Ah, sim! Eu terminei a minha parte. Sua vez. Acho que você encontrou algum tipo de bloqueio, certo? Aqui. Por que não conversar? Finja que é um cabeça oca e vamos começar do início. Talvez isso te ajude a tropeçar em uma solução. Ou pelo menos ajudar a ganhar uma nova perspectiva. O início. Certo. Vamos começar pelo primeiro problema. A barreira. Atualmente, o único jeito de quebrá-la por meio é através do uso de no mínimo 7 almas humanas. Agora, o segundo problema. Não temos o bastante e, francamente, o nosso rei prefere evitar coletar mais, se possível. Ele ainda quer que a barreira quebre. Então, como abrimos uma porta se não temos a chave? Nós enganamos a fechadura. Eu sei que somos capazes de fazer uma construção que pode se passar por um humano. Uma alma artificial, assim por se dizer. Então, poderíamos ser capazes de enganar e quebrar a barreira. Para realizar isso, tivemos que estudar a estrutura de 3 almas humanas e uma amostra de sangue que temos à nossa disposição. Como você pode ver à primeira vista, as almas humanas parecem ser dominadas por traços singulares. E esse é realmente o caso em que ficaríamos presos numa situação bastante difícil, desde que, por conta própria, esses traços não são como humanos. Nós testamos isso.
No entanto, empregando uma técnica de cromatografia fortemente modificada, uma base fica com um tipo mais comumente usado para isolar os pigmentos fotossintéticos em plantas. Podemos fingir que eu sei um pouco mais do que isso? Apenas pra, você sabe, acelerar as coisas. Como eu estava dizendo, depois de dar uma olhada melhor, nós aprendemos que na realidade as estruturas são um pouco mais complexas. Múltiplos traços são claramente presentes em cada alma simultaneamente. E cada tonalidade distinta é componente único que compõe uma parte da suposta humanidade global da alma. Pff, eu ouvi essas aspas no ar. De qualquer maneira! Quando eu identifiquei essas características-chave, fui capaz de isolar e extraí-las através do uso de quadros de guerra, e eles continham mágica modificada. Não quis dizer... os... Blasters? Não é assim que eles são chamados. É por isso que eu coloquei eles embaixo das minhas notas. Bom, ainda assim está errado. Pare de ser espertalhão. Ok, eu terminei. Pode continuar, eu tô escutando. Bem, uma vez que esses quadros foram originalmente concebidos para se concentrar e canalizar a energia de um monstro, algo que é intrinsecantemente dependente das respostas emocionais de um indivíduo para cada variedade de externo e estímulos internos, redirecionando-os para essa tarefa que não tem sido muito de um estiramento como alguém poderia pensar. Estamos apenas tomando o que é também uma força emocional e dando-lhe uma fisicalidade tangível depois de tudo. Então, temos acesso aos componentes. Temos até mesmo os desenhos de três almas para trabalhar. Deve ser uma questão bastante simples para reconstruir essas partes extraídas de volta, juntos com algo novo neste momento, certo? Exceto que há um problema. Eu fiz algumas simulações durante toda a noite, e ao fazer isso eu... vi que as peças não juntavam. E essa é a pior parte? Isso realmente faz sentido, porque as almas humanas não fazem sentido. Quando um monstro morre, a energia de sua alma inerte e dispersa pacificamente. A sua essência nesse ponto vive como uma memória, certo? Certo! Mas quando um humano morre, é quase como se uma impressão teimosa deles fosse queimada no tecido da realidade. Como uma marca de queimadura. Quero dizer, olhe como todos eles são desequilibrados. Há um pouco mais de um projeto consistente. O que poderia estar segurando eles juntos? Não sei. Talvez seja maldade mantê-los juntos. A humanidade me dá nos nervos. Sans, será que nós convertemos qualquer um dos quadros para isolar a maldade? Eu acho que não. Ah, até agora tudo isso foi como resolver um puzzle infernal. Talvez eu deveria ir até o Papyrus ou... Opa! Você tem que ser mais cuidadoso. Eu poderia saber que você tem prioridade quando você começa a falar com as mãos, mas o resto do laboratório não é exatamente tão agitado. Ah, obrigado, Sans. Eu acho que eu trabalhei demais. Essas amostras são da superfície. Perder qualquer um deles seria uma tragédia. Atualmente, todos eles são insubstituíveis. A superfície está repleta de vida. Simplesmente não são apenas os seres humanos lá em cima, mas também flora, fauna. Um dia, quando eu finalmente destruir a barreira, eu gostaria de mostrar pra você elas. Ei, vamos lá, não fique triste. Nós batemos em uma lombada, mas nós vamos passar por elas. Sempre passamos. Sim. Suponho que vamos fazer esse trabalho de uma forma ou de outra. Certo. Como sempre. Então, voltando pro projeto. Podemos não ter acesso à maldade exatamente, mas existe essa coisa de pura força de vontade. A Alpha está cuidando disso. Você checou os seus modelos também? Sim, claro. Não havia dados o suficiente na sua primeira tentativa de uma extração de tomar em consideração a determinação. No entanto, nos simuladores de extratores acabaram rejeitando um ao outro. Talvez nós vamos obter um resultado diferente depois que ela recolheu os novos dados do novo extrator. Mas, como são peças, parecem muito estável quando combinados. Você quer meus 2 centavos? Aceito ajuda. Que tal assim? Em vez de tentar atacá-los todos de uma vez, por que não tenta temperá-los primeiro usando combinações menores?
Você sabe, pra ver se talvez eles possam estabilizar um com o outro. É como a química ou algo assim, só que em vez de combinar dois elementos voláteis pra fazer um composto neutro, nós estaremos usando uma alma extraída de estranheza. Isso pode ser uma solução bastante brilhante para o nosso problema atualmente. Eu ganho pontos com isso? Se de alguma forma essas características fizessem um equilíbrio de verdade uns aos outros, manteríamos os outros checados e poderia nos dar alguma dica de como manter uma construção sintética de cair aos pedaços tempo suficiente para derrubar a barreira. E você parou de me escutar, ok. Vou ter que começar a fazer os cálculos para descobrir aonde devemos começar. Na verdade, eu tava pensando que poderíamos olhar para uma rede de cores ou algo em primeiro. Algo realmente está errado. Você não se lembra disso? Talvez você não queira lembrar disso. Nada disso faz sentido, não é? Há uma sensação confusa de nostalgia. Mas uma sensação ainda maior que o medo. Então como vai ser, Osudo? Vai ignorar o problema? Ah, estou pensando em ser um pouco mais proativo dessa vez. Começando com vo... Olá? Eu não percebi você antes. Eu suponho que você deva estar curioso sobre o que aconteceria em seguida, correto? Que? Tudo bem, eu passo. Eu não queria... me intrometer ou qualquer coisa do tipo, então eu vou me retirar daqui. Bom, isso é uma vergonha. Você está olhando para o Void. O próximo experimento provou ser muito interessante. Mesmo que eu não queira que isso seja assim. E o Void está olhando de volta. Vai lá, amiga. Eu preciso de uma ajuda aqui. Você sabe que algo tá muito errado. E você acha que pode lidar com isso por conta própria. Mas aqui é negócio real. Você tem que ter cuidado com o fogo que você tá alimentando. Porque se você continuar pensando desse jeito, você realmente não vai gostar do que vai acontecer.